Famoso coral aqui, ó. Cara, muito lindo demais. Muito lindo demais, cara. É quando você vê esse lugar assim, cara, é que você realmente tem certeza que Deus existe, cara. Porque, cara, é maravilhoso, cara. Olha. É, cara, um lugar do que é, cara. Sensação, cara, neblina da água de você estar aqui curtindo, cara. É muito maravilhoso, cara. É, aquele que vir, se puder vir visitar esse lugar, você não vai se arrepender, é um lugar maravilhoso. Vale muito a pena, cara, muito, muito gratificante, cara, você vir aqui. Porque geralmente esse lugar aqui está bem seco de água, passa bem pouca água. Mas hoje a gente levou tanta sorte que está transbordando de água aqui, cara. É maravilhoso, muito show de bola. Vale muito a pena viver. Olha. Água, tem água demais, cara. É muito gratificante. Galera, deixa o like no vídeo lá. Se inscreva no canal lá pra ajudar nós lá. Né? Vou mostrar mais um pouquinho aqui da cachoeira aqui. Do famoso Peralta.